Olá, bom dia. Com certeza você já ouviu falar na febre maculosa e no pânico que ela está causando, principalmente nas regiões sul e sudeste, por conta das mortes que aconteceram recentemente. Mas quais são os riscos dessa doença chegar até aqui ao Nordeste, principalmente ao Maranhão? É sobre isso que nós vamos conversar no programa de hoje. Quem veio tomar café comigo nessa manhã para falar sobre esse assunto e outros mais foi o professor Hermes Luz, que é da Universidade Federal do Maranhão, especialista em parasitologia. Bom dia, professor. Bom dia a todos. Seja muito bem-vindo. Obrigado. Vamos falar primeiro só sobre a febre maculosa. Ela é uma novidade? Ela já acontece há muito tempo? Por que está esse pânico? Vou botar aqui entre aspas, mas é um pânico mesmo que está acontecendo agora. Bom, a febre maculosa é uma doença muito antiga. Ela é endêmica da região sudeste do país, ali como principalmente São Paulo, mas Espírito Santo, Rio de Janeiro, Minas Gerais, norte do estado do Paraná. Então, é uma doença antiga que todo ano tem casos, né? Então, os casos que aconteceram recentemente eram casos que estão dentro da normalidade da região, que é o estado de Campinas, que é a doença endêmica. Então, não é nenhuma novidade para essas regiões a febre maculosa. Para a gente ainda é uma novidade, porque na região Nordeste nós ainda não temos casos confirmados em humanos de febre maculosa. Não tivemos nunca ainda. Não, pela bactéria que causa a febre maculosa letal, que é a Rickettsia rickettsia, a gente ainda não tem casos humanos. Como é o nome? Rickettsia rickettsia. É a bactéria que é letal, que causa a febre maculosa nessas regiões endêmicas e que causa a morte em humanos todo ano por ser uma região endêmica que tem casos corriqueiramente. Todos os anos, normalmente, ela causa morte na região sudeste? Todo ano, em regiões endêmicas, principalmente na região de São Paulo. Podemos incluir também Minas Gerais, Rio de Janeiro e algumas regiões do Espírito Santo. Todo ano tem casos confirmados com óbitos por febre maculosa. A gente que está aqui no Nordeste, a gente está do outro lado agora, né? Na outra ponta, o Sudeste está lá e a gente está aqui. A gente corre algum risco de ter contaminação, apesar de até agora ainda não ter sido registrado nenhum caso? Bom, essa é uma pergunta muito boa, porque a gente tem que estar sempre vigilante quando a gente fala de doença transmitida por vetores, né? E aí, no caso dos carrapatos, a gente, por enquanto, na região Nordeste, o estado do Maranhão, a gente não tem essa preocupação tão grande quanto tem o pessoal do Sudeste, que já tem casos lá, tem a bactéria, tem óbitos, é endêmica, né? A gente ainda não tem esse problema. A gente tem que ficar atento, porque dentro da epidemiologia da doença, o que é importante é a capivara. Capivara que consegue manter bacteremias altas, né? Ela é o animal favorito da bactéria? Vamos dizer que sim. É o animal que amplifica, né? Que multiplica a bactéria no seu corpo. E o carrapato vetor, que é o chamado Amblyomma sculptor, popularmente conhecido como carrapato estrela, ele adora parasitar a capivara. É um hospedeiro preferencial dele. Então, juntou duas coisas. A bactéria multiplica muito bem na capivara e o vetor se alimenta muito bem na capivara. Quer dizer, os dois gostam da capivara. Isso. Então, nesse cenário epidemiológico, lá na região endêmica, você tem a capivara, a Rickettsia rickettsia, que é a bactéria, e você tem o carrapato Amblyomma sculptor. Uhum. Aí você fecha a doença. Na região Nordeste, nós temos a capivara e temos esse carrapato vetor, que é o Amblyomma sculptor, carrapato estrela. Mas nós não temos a bactéria. A bactéria. Ainda. Então, a gente tem que estar vigilante. Pontos, né? São três pontos para que ela se desenvolva. A bactéria, o carrapato e a capivara. Nós temos a capivara e temos o carrapato. Nós temos o carrapato. A falta do vetor, da bactéria, aliás, a falta dessa bactéria, é ela que dificulta, graças a Deus, essa transmissão aqui no Nordeste? Bom, o que a gente tem que pensar também na região Nordeste e Centro-Oeste do país, onde os casos são duvidosos ali no Centro-Oeste e nós não temos aqui no Nordeste, a epidemiologia da febre maculosa ela é muito complexa. Ela depende desses três fatores, mas fatores ambientais. Sim. Então, degradação é importantíssima também para casos de febre maculosa. A falta da bactéria aqui no Nordeste é um ponto importante para a gente não ter febre maculosa. Porém, a gente não pode dizer que não tem a bactéria. Por quê? Porque a gente tem poucas pesquisas. A gente pode dizer que ela ainda não foi detectada, se houver. Pode ser. Uhum. Se ela estiver no Nordeste, já tem, de fato, uma detecção dessa bactéria no Ceará.
uma única detecção no estado do Ceará. Mas no Maranhão ainda não detectamos, em outros estados do Nordeste nós não detectamos. Então, o que precisa? De mais pesquisas. Existe uma carência muito grande nessa região, na região Nordeste como todo, na região Norte, de pesquisadores que trabalham com essa bactéria. Entendi. Então, o que a gente pode dizer para a população hoje do Maranhão é que nós não temos a bactéria, né? Apesar de a gente ter o carrapato vetor e ter a capivara, nós não temos a bactéria, então a gente não precisa se preocupar. Não existem casos confirmados de febre maculosa para o rickettsia no estado do Maranhão. Não tivemos ainda em nenhuma situação. Nós temos aqui no Maranhão, segundo os dados do Ministério da Saúde, 7 casos notificados e todos eles foram descartados para febre maculosa. Então a gente não tem nenhum perigo de febre maculosa, por enquanto, no estado do Maranhão. Uma curiosidade, a nossa população de capivara é grande? As capivaras, elas estão espalhadas para o Brasil inteiro e a população é enorme, porque é um roedor que se reproduz muito bem. Então, onde tem alimento em abundância, né, tem áreas de rios que elas adoram ficar em áreas alagadas, elas se alimentam muito bem e reproduzem muito bem. Então, a população é enorme, sim. A gente está com um estudo, um projeto de monitoramento de carrapatos e capivaras em Santo Inês, uma área degradada de Amazônia. Ah, tá. E a população de capivara nessa região, ela é enorme. Chega a 100 e poucos indivíduos, um grupo de capivaras. É mesmo? Mas nada que preocupe, porque... Não, essa paixão do carrapato pela capivara que está me preocupando. Mas não precisa se preocupar, a gente não tem problema com a bactéria rickettsia aqui no estado, nem no Nordeste, então está tudo na normalidade. O senhor estava me dizendo que desde 1930, né, que a gente tem a febre maculosa aqui no Brasil, e nesse período todo ela continua se concentrando só na área do Sudeste? Só na região Sudeste? Sim. Os casos, 90% dos casos estão em São Paulo, né? Então, e a cada ano esses casos vão crescendo. E aí, como eu falei anteriormente, o perfil epidemiológico da doença depende de inúmeros fatores e um deles é a degradação ambiental e a reprodução das capivaras. A capivara, quando se infecta com a rickettsia, ela se torna imune após 20 ou 15 dias, né? E aí precisa de novos indivíduos para poder se infectar com a bactéria e transmitir para os carrapatos, que seriam os filhotes. Então a reprodução da capivara é extremamente importante para a manutenção da bactéria no ambiente. E aí os carrapatos vão alimentar nesses novos indivíduos e acaba se infectando. E como que isso acontece? No estado de São Paulo, por exemplo, onde eu trabalhei bastante com febre maculosa, a degradação ambiental lá, a monocultura, por exemplo, de cana-de-açúcar, as capivaras adoram cana-de-açúcar, milho, que é um alimento muito energético. Então, muita energia para um roedor, reprodução. Sim, sim. E aí, novos indivíduos que vão ser infectados com a bactéria, e aí eles começam, esses indivíduos começam a se dispersar por outras áreas, que os grupos vão crescendo e vão dispersando. E aí, por isso que hoje em São Paulo é um problema gigantesco, porque a capivara está se espalhando por várias áreas de São Paulo, principalmente áreas degradadas. Entendi. Ela é uma doença tão grave assim, porque todos os casos que a gente viu, e eu estou me referindo a esse último caso lá da Festa da Fazenda, que infectou tanta gente e acabou morrendo 6 pessoas, 6 pessoas acabaram morrendo, ela é quase sempre letal? Bom, essa pergunta é importante para eu poder esclarecer a epidemiologia da doença no Brasil. Bom, então, para deixar claro para todo mundo, a febre maculosa são 2 tipos no Brasil. Nós temos uma febre maculosa que ela é branda, ela não é letal, que é causada por uma outra bactéria, mas também do gênero rickettsia, que é a rickettsia parkeri. Então essa não tem nenhuma preocupação para a saúde pública. O outro perfil epidemiológico é causada por o que eu já falei, que é a rickettsia rickettsia. Essa é letal. Então essa bactéria, a taxa de letalidade dela chega a 70%. Se a pessoa não for tratada precocemente, a letalidade é muito alta. A pessoa pode ir à morte em menos de 14 dias. Então esse é o problema dessa bactéria. Além disso, né, para você entrar com tratamento precoce, você precisa do diagnóstico precoce também. E o diagnóstico é um problema da febre maculosa, porque os primeiros sintomas, que são sintomas inespecíficos, pode ser confundido com dengue, com leptospirose. Pois é, eu achei que esse é um dos principais problemas, né? Esse diagnóstico meio confuso que os sintomas podem trazer, né?
Porque ele dá febre alta, ele dá dores no corpo, ele dá manchas vermelhas. E isso pode ser confundido, dor de cabeça, isso pode ser confundido com muita coisa, com dengue, por exemplo, com não dengue, é? Por exemplo. Pode ser confundido com dengue. A gente estava numa fase que chama de dengue. Aí vai. Uma das moças parece que teve um diagnóstico de dengue, né? Porque os sintomas são muito parecidos. Isso. E aí depois tem como contestar esse diagnóstico? Ou depois o tempo já esgotou, é muito tarde? Como é que faz, doutor? Contestar aí já é um pouco mais difícil, é complicado muito, nesse né? ponto. Né? O que importa para a gente agora, que é o caso dessa nossa conversa, é a gente conscientizar o pessoal da saúde. De que, embora nós tenhamos outras doenças bacterianas e virais com sintomas semelhantes, a gente tem que estar de olho na febre maculosa. E aí, principalmente em áreas endêmicas, né? Como Campinas, onde aconteceu, o pessoal da saúde, médicos, enfermeiros, tem que estar conscientes de que lá pode ter casos de febre maculosa a qualquer momento. Né? Ok, nós vamos fazer um rápido intervalo aqui na nossa conversa, é só um tempinho para a gente tomar água, tomar café, se recuperar desse assunto de febre maculosa, mas a gente volta já já para continuar conversando, um minutinho só. Estamos de volta conversando aqui sobre os perigos da febre maculosa. Eu estou conversando com o professor Hermes Luz, que é especialista nesse assunto. A gente estava falando dessa questão da capivara aqui no Nordeste. Apesar de tudo, a gente ainda não teve nenhum caso. Mas é possível que por causa da quantidade que a gente tem de capivara, não estou querendo fazer nenhum alarme não, por causa da grande quantidade de capivara que a gente tem aqui, de alguma forma, haja essa mutação e essa bactéria de repente aparece por aqui? Quando a gente fala de doenças virais e bacterianas, existe sim uma chance desse patógeno de uma hora para outra se tornar altamente patogênico para humanos, né? Desse agente, vamos dizer assim, se tornar patogênico para humanos. Então, a gente tem que estar sempre alerta. Essa é uma função nossa, é uma função do meu grupo de pesquisa no estado do Maranhão, a gente monitorar essas populações de carrapatos. Sim. Porque se aparecer a rickettsia cicatrix, por exemplo, a gente vai saber lidar com ela, fazer prevenção com a população. Se alguma outra rickettsia que ocorre no estado se tornar patogênica, a gente também saber como lidar com ela. Né? Então, a gente tem esse perfil epidemiológico favorável, como todo o Nordeste tem, como a Amazônia também pode ter, porque a gente tem carrapatos que picam humanos em praticamente todo o Brasil. Isso. E aí é importante eu frisar aqui também que nós temos hoje no Brasil aproximadamente 75 espécies de carrapatos. Você tem o carrapato que parasita o boi, você tem carrapato que parasita o cão, que parasita a capivara, que parasita sapo, que parasita répteis. Tem carrapato parasita praticamente e tudo. E o carrapato que parasita a capivara. Que parasita a capivara. Mas são poucos que parasitam o homem. Dessas 76, aproximadamente 10% que a gente fala que são antropofílicas, né? Uhum. E além disso, apenas duas espécies que transmitem a rickettsia cicatrix para o homem. Uma chama amblyomma-areolato, que é um carrapato do cão, chama carrapato amarelo do cão. Que ela ocorre no sudeste e no sul do país. É do cão, mas é do cachorro ou é do cão mesmo? Do cão, cachorro. Né? Do cão, cachorro doméstico, né? E ela ocorre no sudeste e no sul do país. Ela não ocorre no nordeste, não ocorre no estado do Maranhão. E a outra, que eu já falei, que é o carrapato estrela, o amblyomma sculptor. Essa, sim, tem uma ampla distribuição e é a espécie mais importante na transmissão da febre maculosa. Nós temos ela no estado do Maranhão, mas nós não temos nenhum perigo com febre maculosa, por enquanto, está super tranquilo. É feito monitoramento, acho que eu entendi o senhor falar isso, é feito monitoramento dessa população de carrapatos para ver se há, de repente pode acontecer uma mutação? A gente está acompanhando a bioecologia desses vetores, né? O Maranhão ele é um estado diferenciado porque ele tem um mosaico de vegetações e na biologia dos carrapatos, alguns carrapatos preferem um certo tipo de ambiente. Esse vetor, o carrapato estrela, é um carrapato do Cerrado. E o Maranhão tem uma grande parte de Cerrado, né? Sim. E ele não é um carrapato amazônico, mas os casos de febre maculosa hoje no Sudeste está associado à degradação ambiental, como eu falei anteriormente. Uhum. Por ele ser um carrapato do Cerrado, ele aproveitou muito bem a degradação da Mata Atlântica, por isso que ele invadiu grande parte do Sudeste e se tornou um problema febre maculosa. Nosso monitoramento é, esses carrapatos
carrapatos estrela que estão no Cerrado, eles estão invadindo a Amazônia, a área degradada da Amazônia? Então a gente está monitorando se eles estão invadindo, se eles já estão nessa área, se eles estão picando humanos pelo estado do Maranhão. E tem um outro carrapato amazônico também, que é, a gente fala que é irmão praticamente, né, do carrapato estrela, que também parasita capivaras e pica humanos, que é na Amazônia que a gente também está monitorando. A gente está estudando a ecologia desses carrapatos. Entendi. Quando detectado a tempo um diagnóstico, vamos dizer, mais preciso imediatamente, existe a possibilidade de tratamento? Existe, existe. Os sintomas da febre maculosa, elas separam em três etapas, né? Então, a primeira etapa, que é de 1 a 2 dias, você tem dor de cabeça, febre alta, né? Aí uma febre em torno de 39 a 40 graus, que não baixa, ela é constante. Dor no corpo, diarreia, vômitos, são aqueles sintomas inespecíficos, como eu falei. Esse é o momento do tratamento. Esse é o momento de entrar com antibiótico específico, né? Então, os antibióticos específicos para o tratamento. Se passar daí, você começa a ter complicação para recuperar esse paciente, né? Isso no caso de rickettsia e rickettsia. De 2 a 4 dias, começam a aparecer aquelas manchas avermelhadas no corpo. Só que nem todo paciente apresenta essas manchas, em torno de 70% a 80% dos pacientes. Ah, então, ele não aparece como uma coisa obrigatória na doença, não. Ele pode ter paciente que não apresenta esse sintoma. Pode ter paciente que não apresenta essas manchas avermelhadas pelo corpo. E aí é fácil da gente identificar, porque elas começam pelo punho, começam pelos tornozelos, palma da mão, sola do pé, e depois vai para o tronco e se espalha para o corpo. Né? Então, se no diagnóstico, né, o agente de saúde esperar chegar a essa fase de mancha pelo corpo, mácula, por isso que o nome é febre maculosa, já está chegando num momento tardio do tratamento, que já é em torno de 4, 5 dias. Quando o paciente entra no 5º e no 10º dia, ele já está entrando num estágio grave da doença, que pode ser irreversível para o tratamento. Então, o tratamento tem que começar lá, entre 1 ou 2 dias dos primeiros sintomas. E esse período de incubação, você foi picado carrapato hoje. Quando aparece o primeiro sintoma? É em torno de 2 a 14 dias. Apareceu os sintomas, tem que ficar atento nesses primeiros 2 dias, ir para um posto médico e falar, olha, fui picado por carrapato, estive em uma área endêmica, tive contato com carrapato e estou sentindo esses sintomas, que é compatível com febre maculosa. Para a gente chegar no posto e dizer eu fui picado por carrapato, a gente deve ter encontrar o carrapato na gente, senão a gente não vai saber nunca que a gente foi picado por um carrapato, gente. Dificilmente as pessoas encontram ou levam um carrapato, né? Mas é importante ela conhecer a epidemiologia da doença, até o agente de saúde, é importante ele conhecer a epidemiologia da doença para saber se a pessoa foi... Por exemplo, para a mosca tem alguma... Não. Mas tem algumas rickettsias que são encontradas em mosca também, mas não é problema. Ah, meu Deus, não, né? Por não favor. Não é um problema para a gente, favor. Não. Por favor. Então, assim... É importante o agente de saúde saber que aquela pessoa veio de uma área endêmica. Mesmo que não encontre o carrapato, ela olha, eu tive uma área endêmica, eu tive contato com animais que têm carrapatos. Mesmo que ela não leve o carrapato, ela já tem uma suspeita. É uma área endêmica, teve contato com carrapato. Os sintomas são semelhantes. Então, o indicado é que você entre com tratamento precocemente. Já entre com antibióticos específicos. Mas o mais importante, por enquanto, aqui nesta região, no Nordeste, no Maranhão, a gente pode ter um pouco de tranquilidade, não tem pânico agora, porque a gente não teve ainda nada disso e a gente quase oficialmente está fora da área de risco. Tá. Aqui o Maranhão pode ficar super tranquilo por enquanto em relação à febre maculosa, porque eu digo por enquanto que doença é uma coisa sim. Ela pode mudar a qualquer momento. Mas no momento, atualmente, a gente não tem nenhum problema com febre maculosa, ninguém precisa se preocupar com febre maculosa causada por rickettsia e rickettsia aqui no estado. Né? Inclusive, essa situação de cães e animais aí que vivem soltos, que as pessoas podem estar preocupadas, né? Não precisa se preocupar. O carrapato que parasita os equinos aqui, por exemplo, em São Luís, não é o carrapato vetor, não é o carrapato estrela, é um outro carrapato chamado Amblyomma cagenense, que nem transmite essa bactéria. Os carrapatos dos cães aqui de São Luís, o principal carrapato chama Rhipicephalus sanguíneos, e nós não temos... São nomes bem... Eu só diz assim, com maior tranquilidade. É o carrapato marrom do cão que todo mundo conhece, né? Então ele é muito frequente aqui na ilha de São Luís, e é um carrapato que até hoje no Brasil não foi confirmado nenhum caso humano dele transmitir essa bactéria. Então no Brasil não tem associação de Rhipicephalus sanguíneos, o carrapato marrom do cão, com rickettsia e rickettsia caso humano. Então não precisa se preocupar. Não precisa se preocupar. As áreas urbanas, por exemplo, de alguma forma, elas estão mais fora dessa área de contágio do carrapato? Estão.
Os casos de infecção com rickettsia, cáticas, febre maculosa, geralmente são áreas rurais, né? Áreas rurais. Ou áreas periurbanas onde tem capivaras, por exemplo, é o caso de São Paulo, em muitas áreas. Hoje você encontra capivaras em São Paulo, no campus da USP, por exemplo. Quando eu estudava lá na USP, a gente viu os grupos de capivara. Ali na beira do Rio Tietê, você encontra grupos de capivara. Ele gosta dessa área, Alagara, né? Por exemplo, aqui no Rangedor não tem a menor possibilidade da gente encontrar uma capivara, tem? Não. Não, nós diga não, que não temos registro de capivaras aqui na ilha, até porque as águas são salobras, são salinas, elas não gostam, elas não deste gostam de ambiente. Disso, né? Mas nós estamos iniciando um projeto também lá com a UFMA, um projeto também patrocinado pela CAPES, né? Da gente começar a monitorar os parques de São Luís, fazer coleta de carrapatos, primeiro ver se tem carrapatos e ver quais são esses carrapatos e qual seria o risco humano de alguma transmissão de doença. Mas por enquanto não tem nada para se preocupar. Por enquanto vamos ficar tranquilos, curtir nossos parques, a capivara não está por aqui, se ela tiver, ela não tem esse carrapato, se ela tiver o carrapato não vai ser o estrela que transmite com mais facilidade, né? Eu já aprendi o nome de um carrapato, estrela, né? Carrapato estrela. Pronto. Ele já é estrela por isso, ele, né? É uma estrela do mal. É uma estrela do mal. É uma estrela do mal, capivara não tem nada a ver com isso, coitada. Mas olha, professor Hermes Luiz, muito, muito obrigado por esses esclarecimentos, para a gente não ficar em pânico, achar que qualquer mancha vermelha, qualquer febre alta agora, ou qualquer dor de cabeça, e qualquer dor de cabeça é sintoma da febre maculosa. Gente, nós não temos ainda a febre maculosa por aqui. Não temos ainda não, nós não temos a febre maculosa, né? Estamos fora dessa área de risco e eu tenho certeza que vamos continuar assim com esse trabalho de monitoramento que está acontecendo. Professor, muito obrigada mais uma vez por sua participação aqui no Café. Eu que agradeço, eu acho que é extremamente importante a gente tranquilizar a população do Estado em relação a uma doença que tomou uma repercussão nacional e até mundial, em outros países já estão. A gente tem colegas que trabalham com febre maculosa em outros países também, que estão de olho nesses casos. Mas é porque essas mortes aconteceram assim muito uma em cima da outra, né? Chamou muita atenção por causa dessa contaminação em um lugar só, todo mundo morrendo. Sim. Leva um certo medo mesmo à população. Além disso, também uma das pessoas que foram a óbito era uma pessoa de importância em termos de mídia, era um piloto. Era. Porque todo ano tem mortes com febre maculosa nessas regiões. E agora deu essa repercussão. Nós temos as mídias também para poder circular a informação. Faz essa, a informação mas circular aqui mais no rápido. Estado podemos ficar super tranquilo. Nós estamos monitorando aí nos nossos projetos da UFME com a CAPES. E logo que a gente tiver alguma informação importante em relação a isso, lógico que a gente vai vir aqui com vocês para poder muito conversar obrigado. Novamente. Pode vir conversar aqui com a gente, que a gente dá a informação sempre em primeira mão, fica bem melhor, viu? Obrigada, professor. Bom dia para você que está aí do outro lado nos acompanhando e que sabe que agora é hora de saber o que acontece no Parlamento e as informações são do Ronald II. Bom dia, Ronald. Olá, Elda Borges, muito bom dia a você, bom dia também aos telespectadores do Café com Notícias. Estamos aqui na Rádio Assembleia com o Diário da Manhã também no ar, no intervalo do programa. Olha, expectativa para a sessão plenária daqui a pouco. Os parlamentares voltam a se reunir nesta quarta-feira na Assembleia Legislativa para a segunda sessão plenária da semana no Parlamento Maranhense. Aí fica também a expectativa para os temas que serão abordados pelos parlamentares e para a ordem do dia, aquele momento em que se aprecia, votando, aprovando ou não, as matérias que estão em pauta. Além disso, também a possibilidade de reunião no âmbito das comissões. Hoje é dia de reunião da Comissão de Educação e também da Comissão de Saúde. Comissão de Educação presidida pelo deputado Ricardo Arruda. Comissão de Saúde presidida pelo deputado Florêncio Neto. Normalmente, de acordo com o regimento da casa, há uma reunião ordinária dessas comissões toda quarta-feira. E aí, é claro que nossas equipes estão acompanhando, na expectativa também, para a cobertura desse trabalho, que vai ser divulgado ao longo da programação, tanto da TV Assembleia quanto da Rádio Assembleia. Elda Borges, eu volto com você. Obrigada, Ronald. Obrigada a você. Tchau e até a próxima.